Sesc Interlagos, São Paulo, hein? Dia de sol aqui, bonito. Entrada franca, né? Muito legal aqui. Comemorando 70 anos o Sesc aqui, tá? É isso aí, ó. Dia de sol, bonito. Aqui a placa de 70 anos, né? De comemoração, ó. E é isso aí, ó. Tem um clã um pouquinho oficial, né? Uma repassada no campo aqui. Muito legal, hein? Aqui está o nosso futuro atleta olímpico lá ao fundo, lá. É isso aí, ó. Muito bacana, né? Ó. Uma girada aqui, 360 graus. E é isso aí, ó. Vamos fechar aqui com um instrumento musical aqui, ó, instalado no parque de graça aqui. Pra gente ver aqui, ó. Instrumento musical ali, ó. Muito bacana ali, né? É isso aí, gente. Um abraço a todos aí. Até a próxima aí. Atleta olímpico aqui. Valeu aí, até a próxima aí. Curta o vídeo aí, tem sempre novidades no canal aí. Um abraço a todos, tchau.